Atenção, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a Fulcral. Eu sou o Peste e vamos narrar para vocês hoje Hentai Heroes contra Kinesis. É o jogo que vai rolar agora às 11, né? Era para estar começando a rolar agora às 11 horas, mas como um pequeno atrasozinho que nós tivemos com um problema em uma das máquinas, vamos resolver isso e a gente já tá rolando, né? Já estão rolando os vetos. Dá uma olhadinha aqui de como que tá acontecendo isso. Parece que um dos times na Hentai Heroes removeu a Nuke. Desculpa, removeu a Vertigo. A Kinesis removeu Dust 2. Hentai Heroes removeu Inferno. Aguardando o próximo veto. Vamos ver qual mapa que eles vão retirar aqui. Kinesis é a próxima a fazer o veto. Vamos só aguardar um pouquinho para eles definirem qual vai ser o mapa. Finalmente removidos os mapas e a Kinesis continua então, removeu a Nuke, a Hentai Heroes removeu o Mirage e sobrou a Train para escolha da equipe da Team Kinesis. Então vamos entrar no jogo para a gente aproveitar Kinesis contra Hentai Heroes.
voice of reason, the voice of soul. The voice of reason, the voice of soul. So set you free. Estamos então aqui no início da partida entre Kinez e Hentai Heroes, peço desculpas aqui pela demora, eu sou o Pest, hoje foi um pouquinho mais complicado, tivemos o primeiro jogo cancelado, mas já estamos de volta, então Kinez contra Hentai Heroes aqui pela Heartland League. Emmons já levou ali a primeira kill, o Bior tá avançando rápido, tira o AEB de posição, faz o primeiro abate dele, o Lapua leva dois jogadores, entrou bem ali na pra fazer o retake, parte agora pra cima, o Orbit leva mais um e ele dá bala na cara do Gulu, a Kinesis vai levar este primeiro pistol round, garantindo aí seu 1-0 já aqui na trem. Rapidinho o início do jogo, 1-0 para Kinesis, que já vem comprando as suas armas, já podemos ver ali dois rifles, o Emmons e o MXJ, e o Web tá trazendo uma 12, que escolha diferente, será que ele vai jogar aqui na B? Parece que é isso mesmo, ele vai jogar ali curtinho na rampa, seriam os lugares onde essa 12 seria mais eficiente, né, curtinho aqui na rampa, ou lá no bombeiro, né? Duas posições onde... a 12 é favorecida por terem a distância bem curtinha. E olha só, ele tá avançando, hein? Pode pegar o Red Remover, troca lá no fundo. Será que ele vai pegar o Red Remover descendo? Parece que não, hein? Red Remover consegue passar. Agora ele deve pegar. Agora ele deve pegar. Já ouviu os tiros, mas o companheiro dele matou. O Emmons matou. Então agora MXJ contra Urusai. E o Bior, olha só, o Web levou... É, Urusai, pego de lado. E agora só o Bior pra finalizar. Ele consegue, não conseguiu a kill ainda. Ali no MXG, deixou o MXG muito machucado. Só de 12 de longe, o Ed tá brincando. Olha só, brincou e perdeu a troca. Não favorece a 12, muito estranho a forma que ele tentou, né, matar o Bior, mas enfim. Deu a kill aí pro jogador de TR. Olha só, agora MXG contra Bior. Um contra um, os dois jogadores muito machucados. O MXG um pouquinho melhor, mas uma bala mata os dois. O MXG tem a vantagem do posicionamento. Quem se aproxima agora... É o Bior, tá aparecendo por ali, mas você pega de lado. O MXJ finaliza então, garantindo 2-0 pro seu time. Mas aquela M4 não foi recuperada, ele vai trazer uma galinha para esse round. O Web tá trazendo de novo a sua 12, mas ficou feia a situação pra Kinesis no round de número 2. Não consegue fechar, né, com muita tranquilidade o seu segundo ponto. MXJ erra ali a granada, os jogadores podem sair ali na frente dele, o Orbit caiu lá no fundo, e olha só, hein, vamos ver essa aparição aí, o Red Remover é esgotado, toma bastante dano, agora saindo o Gulu, passou, sai agora, o MXJ consegue levar os jogadores, e agora o Aeb entrando com a 12, fazendo muito dinheiro, olha só, 5.600, ele fez duas kills no round passado, cada kill de 12 garante $900, meus amigos. Brincou o garoto. E veio bem, né, a Kinesis pro round de número 3. Agora pra rodada 4, eles vêm com um forçadinho de pistola, né, o último round eles tinham feito uma comprazinha um pouquinho melhor. Mas olha essa granada, olha a quantidade de dano que causou essa granada. O Aeb já levou mais uma kill. Agora lá pra B, o MXJ já levou mais uma. Agora o Lapua fez uma troca ali com o Bior. Agora desceu o último jogador, que é o Gulu. E o Lapua fecha nele também 4-0. Renta Heroes no próximo round, rodada de número 5, vai finalmente conseguir a sua compra.
então, desse 4-0 entre Kinesis e Renta Heroes, a gente vai ver o Fidali trazendo. O Fidali, que é o, costuma ser o alp do time, vai trazer uma Krieg. E olha só, o Emin já tomou bastante dano e deve ter sido varado ali pelo Urusai. E agora o Emerson é que leva esse dano todo também. Lá no fundo não tem ninguém olhando por enquanto, né? A gente vê os jogadores da Kinesis ainda sem olhar direto essa posição. E olha só, o Red Remover é removido da partida. O Orbit já avançou, tirou ele. E olha só, o Urusai tomando mais um bocadinho de dano. Olha o avanço do fundo sendo punido pelo MXJ. E o Oeb de novo com a 12. MXJ punido agora com uma granada vindo do Fiddly. O Oeb consegue fugir da flash. Foge agora da segunda e se descer o Lu pode tomar. E é exatamente isso que acontece. Olha o avanço do Lapua. Pega o Urusai de lado. E agora só o Fiddly, que vai ser levado também pelo Lapua, que recuperou a WP e garante mais um ponto. Um quinto ponto, 5-0 para Kinesis, fechando um round atrás do outro. Dessa vez, round melhor, sobrevivendo com mais jogadores. Interessante o trabalho que eles fizeram para conseguir recuperar daquele segundo round, que foi terrível. Fiddly fazendo uma smoke para avançar. Quem tá ali ajudando ele é o Bior. E lá atrás, o Emins pode pegar, né, explotar essa movimentação. Dentro do bomb site é o MXJ que segura. E olha só, explotou o Emins. Já viu duas cabecinhas. Viu agora mais uma leva também o Bior. Acerta o spray. E agora ele foi finalmente trocado. O Gulu leva mais um. Red Remover faz trocas, olha só. Existe ainda uma chance, né, pro Red Remover com a sua AK-47, mas ele não consegue a troca com o MXJ. E o MXJ garante o ponto, fez um bom trabalho, 3 kills para ele. Garante o round de número 6 pro seu time, 6-0. A Renta Heroes não parece ter resposta para a segurada da Kinesis ali do bombsite da A. Fazendo uma smoke rápida ali no bombeiro. O Urusai saiu da liga. E olha só, o Aeb avançando de novo. Leva duas kills. Olha só o que ele tá fazendo. Olha a quantidade de dinheiro que ele já tem. Ele tá brincando com os sentimentos da equipe da Renta Heroes. Tá impressionante. Pra galera que tá assistindo, não se esqueçam de seguir o canal. Sejam todos muito bem-vindos. E mandem mensagem no chat, galera. Podem ficar falando à vontade. Quiserem perguntar sobre o jogo, quiserem falar alguma coisa com o narrador, quiserem tirar alguma dúvida sobre o CS, quem sabe eu posso te responder. Quem sabe eu não trago uma informação nova pra ti. Olha o avanço do fundo agora. Gulu e o Fiddly. O Orbit com uma boa posição, tirando dois jogadores ali. Estavam de olho nele. E o Emins finaliza no Urusai, garante mais um ponto. Olha só o que a Kinesis vem fazendo, 7-0. Voando. Perdeu só o Orbit no último round. O Lapua e o Aeb podem dropar armas ali pro Orbit. É exatamente isso que acontece, para ele garantir mais bombas, garantir, né, todo o armamento completinho. E vamos então para a rodada de número 8 com 7-0 da Kinesis, que parece que vai embora com esse mapa. Flash lá no fundo, já deixa os jogadores cegos lá. Ele tenta causar dano na volta ali. Olha só o Orbit, que spray perfeito. E olha o Gulu, pode entrar na mira dele. Enquanto isso, avança o Urusai. Quem tá ali por cima dele pode botar. Era o MXJ, mas ele consegue levar o Emins, que tava subindo ali no verde. Os jogadores vão aparecendo aos poucos. O MXJ é cobrado. Lapua consegue se recuperar, leva dois jogadores. Agora ele tira o Red Remover e sobra tudo nas mãos do Gulu. Situação complicada, parecia que a Kinesis conseguiria se recuperar, mas não foi o caso. Agora o jogador tira ele do bombsite e o MXJ consegue trazer de volta. Pegou o jogador, pegou o Gulu de lado. E 8-0 para Kinesis. Olha só como é que vem Kinesis. Conseguindo acertar muito bem ali do seu lado do CT, colocando, né, os seus jogadores em posições de boas trocas. E a gente consegue ver isso refletido no jogo,
com 8-0. E a Renta Heroes vem mais para mais uma compra forçada. E mais uma compra quebrada. O Urusai já apareceu ali. Consegue levar o primeiro jogador. Ele avança, agora pode pegar o Orbit de lado. Não consegue fazer a troca com o Emis. O Orbit agora leva mais um jogador. O Emis cai. Cai agora na mão dele. Olha o Orbit, que spray, que bom de ver. E agora o Gulu para tentar trazer de volta com a Scout. Já levou um jogador. E agora procurando o Lapua e o Aeb. Quem deve pegar ele de lado? Opa, foi exportado ali. E o Lapua deu na cara dele a sua kill, a sua contribuição pro 9-0 da Kinesis, que vem muito bem, vem voando no jogo, dando uma surra na Renta Heroes. Rodada agora de número 10, mais um armado então completo da Renta Heroes, que tá com seu loss bônus absolutamente no limite. Pô, tomou uma flash na boca. Quem vem ali pra baixo buscando ele é o Bior. Lá no fundo, o Orbit pode causar dano no Red Remover. É exatamente isso que acontece. 40 de dano praticamente. Deixando o Red Remover muito machucado por esse round. MXJ recebe o jogador ali na sua mira. Consegue tirar, né, o Bior da posição. Desculpa, mesmo cego ele consegue matar o Bior. E rotação agora o Red Remover pra ir lá pra B. Smoke agora ali na rampa pra atrasar qualquer avanço. Olha o Fido ali aparecendo aos poucos, procurando os pixels, mas o Lapua tava de olho nele. Mata, finaliza. E o Aeb, olha o Aeb avançando. What? O Aeb na escada, ele consegue a kill. Red Remover traz ele de volta, mas aquela bala é aquela bala que fala assim: quando você toma, você quer socar o seu monitor. E quando você acerta, você começa a rir de nervoso, porque você não sabe como isso aconteceu. Meus amigos, assim, cenas inacreditáveis no bombeiro. Cenas absolutamente inacreditáveis. O Aeb acerta uma bala que realmente não era pra ter acertado. E com isso, vamos pro 10-0 da Kinesis. Olha só, uma jogada rápida na B. O Aeb é trocado imediatamente pelo Fiddly. Quem vai aparecer lá na frente é o... Desculpa, lá na liga é o Lapua pra pegar a rotação. Não consegue disputar ninguém, vai ficar cravado ali no óleo, esperando o avanço dos jogadores. E a gente já tem dois ali aparecendo. Olha só a saída do Fido. Ele não consegue encaixar o spray em ninguém. Ele consegue sim levar o Lapua. Recua agora com a sua AK-47. Vai aparecer de novo. Ele pode trazer o seu primeiro ponto, porque o Orbit é o único que sobra. E é exatamente o que acontece. Finalmente, a Renta Heroes entra no scoreboard. 10-1. E parece que eles acordaram pro jogo, fizeram algo diferente, porque tava bem, bem difícil a situação, onde a Kinesis parecia que ia embora tranquilamente não só com a metade, mas com o jogo todo. Novamente armado ali da Kinesis, porque tinha, obviamente, muito dinheiro. Red Remover faz um avanço rápido. Opa, tá queimando, tá queimando. Será que ele vai passar ali? Quem espera é o MXJ. O Emis consegue levar o Urusai em cima do vagão. Olha só, quase que acerta a bala. O Orbit vai fazer mais trabalho por ali. MXJ agora é quem deve trazer de volta, porque tava 3-3, hein? Olha só, olha o spray dele, consegue levar o Fido ali. Agora, só o Gulu. O MXJ com 3 kills importantes no round, traz a sua equipe de volta. Um 3K muito bonito, bem posicionado, para poder garantir o 11º ponto da sua equipe. Vamos então, rodada de número 13. A Kinesis agora volta a pontuar depois de somente um round da Renta Heroes. E isso é preocupante para a economia
da equipe CR. Olha o avanço lá no fundo. O Emmons é pescado pelo Urusai. O Aebe tá agressivo, hein? Tá dentro da Smoke, consegue um bom avanço. Mas os jogadores estão lá no bombeiro, não tem ninguém perto dele. O Orbit tá na geladeira, desculpa, na geladeira não, tá no servidor, né? Lá no fundo, lá no corredor do fundo, pode pegar, né, um jogador passando ali por ele. Se o NXG fizer essa flash, é uma boa situação. Olha só, avançando no fundo, o Orbit cai, o MXJ traz um de volta, e agora preocupação para os jogadores que podem aparecer no bombeiro na liga. E olha só, avanço do Aebe de novo, pode pegar os jogadores ali de costas, o Lapua já levou um, agora o Aebe vai pegar o Red Remover de ladinho, vai sair daquela posição, foi travado, ele errou o tiro, olha só que situação complicada, só o Fiddle sobrando. O MXG vai aparecer em cima, vai dar bala na cara dele. O MXG de novo com 3 kills nesse round. O MXG tá jogando muito hoje, 15 kills já pra ele. Olha só como é que vem quantidade de kills ali da Kinesis. 15, 13, 12, 11, 10. Todo mundo muito pertinho, só 5 kills de diferença do primeiro pro último. E isso garante o 12-1, porque a Renta Hero tá sofrendo bastante aqui nesse jogo. O MXG parece que vai virar lá pra B, vai ajudar o seu companheiro Web, que tava por lá. Será que o Bior vai aparecer rapidinho? E olha só, olha o avanço lá da A. Tá dois jogadores lá já de olho. O Lapua traz um de volta. O Fiddle vai avançando aos poucos. O Orbit é quem tá lá no fundo. O Orbit agora vai ter que se preocupar com outras situações, hein? Olha só, ele pode pegar o Urusai, ele pega. Agora o Lapua pode morrer de lado. Opa! O Fiddle não consegue a finalização. E agora ele consegue trazer o Golu. Mas é trocada pelo Lapua. Enquanto isso sobra só o Bior. Bior, coitado. Tem a vida, tem a AK. Pode fazer o clutch. Uma situação muito complicada. O Lapua finaliza em cima dele. Parece que a Kinesis vai dar uma lavada em cima da Renta Heroes, hein? Se realmente encaixar rapidinho o seu TR, parece que esse mapa vai cair em menos de 20 minutos. Olha só, olha essa mira! E o Red Remover acerta! O Red Remover deve ter ficado mirando ali a semana inteira, treinando esse alinhamento, e ele consegue acertar o tiro. Agora o MXJ tentando recuperar a AK-47, cai. O Orbit traz um jogador de volta, dropa a bomba lá atrás, mas cai logo em seguida. O Aebe é o último que sobra contra 3. Um clutch bem improvável dele. Ele leva o Bior. Dois jogadores agora contra. Fiddle tá plantando a bomba. O Aebe tá dando a volta lá pro bomba antigo. Será que o Urusai espera? Parece que sim. Parece que sim. Pode pegar o Web ali já virando naquela posição. E ele pega 13-2 a Kinesis. Fecha muito bem a primeira metade. Apesar da Renta Heroes ter conseguido o último ponto. Esse 13-2 é basicamente a vitória quando você entra do lado TR. Você precisa fazer pouquinho se você levar o pistol, meu amigo. É basicamente jogo ganho. Vamos então para o segundo Pistol Round. O Emin está trazendo uma Eagle. Vai causar aquele dano de longe. Será que ele vai pescar ali no meio? Vai conseguir essa pescada rápida ali no meio? Parece que não é o que ele quer fazer. Tá ouvindo ali? Só procurando informação por enquanto. Efetivamente nenhuma, né, nenhum dano trocado. Ninguém, né, oficialmente spotado no mapa. O Fiddle vai se aproximando, vai procurando os jogadores por ali. Estão todos eles aguardando provavelmente uma flash que vai rolar ali no MSJ. O Fiddle escutou o navegador, consegue tirar o Orbit. E o avanço agora para o bombsite da A. O Urusai leva um, né, mais um MSJ. Corre, planta a bomba. Olha o dano pela smoke, ele plantou, mas foi levado em seguida. Olha o que é outra.
O Hermes agora traz de volta. É, levou o Uro, sai. Olha o MXJ, um contra um contra o Head Remover. Olha só essa situação, não sabe onde tá o jogador. Red Remover vai procurando o MXJ, fazendo o jogo perfeito. Troca agora de posição. E o Red Remover vai ter que correr muito. Ele consegue levar o MXJ. Será que ele tem tempo pra fazer o defuse? Olha só, isso vai ficar muito apertado. 5, 4, 3. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Conseguiu. Conseguiu fazer o defuse e garante o terceiro ponto da Renta Heroes. O Red Remover consegue o clutch, levando dois jogadores, desculpa, levando um jogador, levando o MXJ e finalizando o terceiro ponto para sua equipe, garantindo o Pistol Round e o ponto de sobrevivência deles aqui na trem, porque tá bem complicada a situação. Eles não podem errar, não podem dar bobeira se eles quiserem trazer esse jogo de volta. Só parece que vai ser um round relativamente rápido lá pra B. Quem pode ouvir essa movimentação toda é o Fiddly, mas quem tá dentro do bomb site é o Bior. Olha só, a entrada agora vai ser pela MXG. O MXG entra, dá bala na cara dele. Quem tá dentro do bomb site é o Head Remover. O Psyche vem, né, se aproximando, o MXG leva ele. E olha só como vem trazendo o round de volta a Kinesis. Numa situação complicada, a Renta inteiro. Aí de lado agora o Golu traz um jogador de volta. O Fiddly traz mais um. E olha só o avanço, hein? Olha só o avanço. Quem tá dentro do bomb site é o Lapua, que tá procurando essa movimentação dos jogadores que vem chegar aí pelo óleo. Olha só, o Golu leva mais um. Agora sobra só o Aeb sozinho. Acertou o tiro. Acertou o Golu, mas agora pra Smoke parece que não vai conseguir acertar por enquanto. O Fiddly vai defusando a bomba. Olha só quanto tempo falta. Ele consegue um defuse de 10 segundos. Mas a Renta Heroes traz o round de volta. Numa situação que ficou complicada com o MXJ avançando e pegando dois jogadores. O Web não conseguiu alinhar ali na Smoke. Não conseguiu acertar os tiros com a sua Eagle. E a Kinesis então escolhe por um forçado. Dessa vez somente com pistolas. Lá no fundo, quem aguarda a movimentação é o Golu, porque tem quatro jogadores da Kinesis chegando por lá. Olha só, o Orbit quase acerta o HS, conseguiu fugir, o Urusai correu atrás dele. O Urusai agora recua da liga, o Orbit tá voltando, né, um pouquinho mais profundo. Ninguém foi atrás dele, mas olha só. Olha esse avanço do Bior. Pode pegar o jogador de lado. Tá ouvindo, né, a movimentação e deu na cara dele. Olha só lá no fundo agora. O Golu já leva. O jogador consegue levar o segundo. Na verdade, quem levou foi o Fiddly. E o Fiddly vem trazendo de volta. O Urusai fecha a conta. E 13 a 5 a Renta Heroes parece que encaixou o seu início ali do lado CT. E vem tranquila, né, pra poder fazer o comeback. Por enquanto, 13 a 5, ainda tem um longo caminho pela frente. E dessa vez vai ser como um teste de verdade, né, entre Kinesis, né, e Renta Heroes, que a Kinesis vem totalmente armada. Olha só, entrada rápida já. Três jogadores caindo, a Kinesis entrou bem pra esse round, já levou um monte de gente, e agora só o Head Remover que sobra. Que entrada rápida, que jogada sensacional, já acabaram rapidinho com a defesa, e o 14 a 5 tá garantido pra cima da Renta Heroes. Parece que veio com fome de ganhar, fome de levar esse jogo muito rápido, a Kinesis. Alpe dessa vez ali no pior. Quem se aproxima é o Urusai, consegue levar a primeira kill, deu muito dano no jogador. E agora os jogadores vão caindo um a um. O Urusai consegue levar um, mas queima na Molotov. E agora só o Golu de P250 tá cego e cai na mão do MXJ. Numa situação que ficou ruim ali pra ele, ruim na verdade pros dois jogadores, mas suficiente pro MXJ voltar
Com a sua AK-47 finalizar a kill e garantir o 15º ponto, a Kinesis vai levar pra cima da Renta Heroes pelo jeito. Somente Igos, o Urusai vai trazer uma WP. Será que ele vai ser o herói dessa conquista? O herói da conquista do 6º ponto? Nenhum avanço rápido ali. O Emmons é quem tá próximo ali na liga. Não foi spotado ainda. O Web tá em cima dele. E olha só, tomou na bala na cara o Emmons, hein? Quem espera ali no fundo é o Gulu. O Luke pode ser pego ali pelo Lapua, que tá em cima do servidor, né? Em cima do seu companheiro. E olha o avanço lá da B, hein? Olha o avanço lá da B. O Bior pode pegar o Web de lado. Mas parece que vai ser no fundo primeiro. No fundo primeiro, o Lapua aparece. Dá bastante dano, leva o Gulu. O Lapua faz mais uma troca, garante mais uma kill. Leva o Web, o Red Remover faz mais, né, mais um e garante as suas vítimas. Olha só, consegue recuperar num round improvável. E a Renta Heroes faz o 6º ponto. A Kinesis, né, com 15 ainda pra fechar. Mas a Renta Heroes não quer desistir do jogo, não quer, né, sair do jogo tão fácil. Então vai lutar até o final. Falaram no chat que esse jogo vai ser empate. É porque aqui na Heartland League nós não temos overtime. Então fiquem de olho nestas informações. Olha só, o Lapua já faz a primeira kill. Avanço rápido dele. Olha só, explodiu o jogador dentro do site. O Fido ali está tentando se defender ali do jeito que pode. O Orbe fazendo um bom trabalho. O Emmons agora entra. E agora, meu amigo, Urusai contra 5. Numa situação muito complicada. Eu já consigo ouvir o choro do GG. E é exatamente isso que acontece. O Orbit com 3 kills no último round garante e finaliza o jogo rapidinho. Um mapa de basicamente meia hora aqui na Trem. Foi muito tranquilo para a equipe da Kinesis finalizar com 16-6 para cima da Renta Heroes. Então, vou trazer para vocês a análise do jogo daqui a pouquinho. Então aproveitem aí, peguem a sua água, peguem o seu biscoito. Daqui a pouquinho eu volto. Thank you.
análise do jogo aqui para vocês. Então, vocês podem ver aí na tela que o MXJ foi o melhor jogador da partida, morreu 9 vezes, matou 22 candangos, quase 60% de HS dentro desse jogo e 3 triple kills. Olha só, 3 triple kills no jogo para ele foi muito interessante. Ele conseguiu arrebentar os ataques ali da Renta Heroes por 3 vezes, né? Por 3 vezes com 3 kills em cada uma. E assim, perfeito a partida dele, muito bem posicionado, muito bem, né, com a sua skill mecanicamente. Então, partida perfeita do MXJ. Não tem absolutamente nada, né, de ruim para falar dele nesse jogo. O Aeb, que fez um início de partida muito interessante, escolheu por trazer 12 durante o jogo. É uma escolha realmente diferente. E assim, não, nada muito do que falar ali da equipe da Renta Heroes. Parece que não entrou bem no jogo, parece que eles estavam muito apressados para tentar fazer suas entradas. Não deixaram muito os CTs gastarem os utilitários, talvez, né, esperar um pouquinho mais para poder fazer as entradas. Então assim, chance para eles pensarem, analisarem como é que é o posicionamento, quem sabe escolher um mapa diferente na próxima vez, porque realmente a Trem é uma situação complicada ali para eles do lado TR. E é com isso que eu fico por aqui. Vou deixar vocês com um finalzinho, com um vídeo novo da Heartland. Então, aproveitem e amanhã tem mais. Até mais, galera. Tchau, tchau.